Alô, alô, bom dia. Bom dia! Bom dia, pessoal. Eu vou falar aqui alguns minutinhos para vocês sobre o que a Embrapa tem feito ao longo de sua história, que tem a inovação, né, no seu DNA. Meu nome é Daniel, eu estou como gerente de inovação na Embrapa. Gostaria de dar bom dia para a equipe que está aqui, para todos vocês que estão nos assistindo por lá e aqui presente também. Mas a ideia é trazer um pouquinho do mundo do agro, né, contar um pouquinho da história que hoje a gente enxerga o PIB brasileiro, né, a soma de tudo que é produzido no país, sendo que quase 30% disso vem do agronegócio, vem do agro. Um dos pilares da nossa economia vem do agro. Não é fruto de um ano, de 2 anos, é algo que foi construído ao longo de diversas décadas. Então, mostrar um pouquinho dessa epopeia e como isso se cruza com esse mundo vibrante que tem aqui, né, na Campus Party. É até difícil a gente falar um pouco disso, concorrendo com tanta tecnologia, tanta massa crítica, tanta ideia, tantos jovens aí criando, querendo construir, né, mostrar seu valor. Mas é essa a ideia, é trazer um pouquinho, mostrar aqui. Da mesma forma que lá nos Estados Unidos, no Vale do Silício, a gente vê um ambiente vibrante, aqui a gente começa a perceber algumas células de potencial para fazer isso. Né? Se pegar a história da Tesla, Elon Musk, ele está lançando foguete, carro elétrico, trabalhando muito com energia solar, porque ele se cansou de fazer game. De colocar toda uma equipe altamente tecnificada, altamente inteligente para construir, não que não tenha seu valor, mas ele quis algo mais desafiador, algo que mudasse o futuro da humanidade, algo que tivesse um impacto muito mais forte na vida das pessoas. E foi para o foguete. Por que a gente não pode fazer isso para o agro? Por que a gente não pode fazer isso para o meio ambiente? Juntar toda essa juventude aqui em prol de desafios que vão ter efeito nas cidades e no campo. O tema da Campus desse ano é cidades inteligentes, mas quando a gente vai no food truck, ou então vai naqueles restaurantes de sanduíche com as saladas aqui, a gente não se pergunta de onde vem aquele alface, de onde vem aquele tomate, aquela cebola, que chega todo dia fresquinho. Ou então no self-service, você põe o prato para pesar, de onde vem aquele arroz, aquele feijão, aquele ovo, que chega aqui na cidade. Tem muita tecnologia no nosso prato, no nosso arroz com feijão, né? Do café da manhã à janta, a gente está consumindo tecnologia do campo. Mas para chegar até a mesa do consumidor, eu preciso de toda uma estrutura, todo um encadeamento que envolve todos os setores. E a convergência com essa linha digital, com toda essa tendência, hoje não tem mais volta. A gente percebe que é uma segunda revolução. Teve a Revolução Verde, agora a gente está caminhando para uma convergência muito forte e a integração campo-cidade por meio de tecnologia. Então, vou passar aqui rapidamente um pouquinho do histórico. Aqui a gente vê como era a nossa agricultura há 40 anos atrás, mais ou menos. Tá? E a gente conseguiu, em 30 anos, revolucionar isso. Não que essa não tenha seu valor, mas o Brasil passou em 30 anos de ser um importador de quase tudo, basicamente produzia arroz, feijão para consumo dia a dia, aquela lavoura básica, café, cana. Aqui é uma foto do Mato Grosso, Sinop, há 30, 40 anos atrás e hoje. Tudo isso, quando a gente fala de agronegócio, a gente não está falando só da produção em si, fala de toda a cadeia que vem junto, né? Quando eu tenho produção, eu necessito transporte, eu necessito dar condições para que as pessoas fiquem lá. Então, eu preciso ter escola, hospitais, toda uma rede, toda uma comunidade, uma cadeia se desenvolve. Em 30 anos, o Brasil passou de ser importador de quase tudo para ser
líder em quase todos os produtos do agro. Suínos, aves, soja praticamente nem existia. Hoje, um dos maiores produtores, gado, seja leite, laranja, é líder na produção de laranja, de cana e uma série de outros produtos. Como foi possível fazer isso? Essa é a pergunta. Como a gente pode aprender com essa história e construir aqui, nesse novo momento, uma outra fase para transformar não só o campo, mas o país? Embrapa teve um papel decisivo. Pesquisa. Quando fala Embrapa, fala pesquisa. Mas não foi sozinha, né? Embrapa é empresa brasileira de pesquisa agropecuária. Já tem 45 anos. Mas no seu início, ela fez um pouco do que a gente está fazendo aqui. Não, existiam muitos problemas, muitos desafios para a agricultura, para a gente sair dessa situação para essa. Tá? Contratou uns 300, 400 engenheiros agrônomos e mandou para o mundo, para a Europa e Estados Unidos, para estudar. Investiu em ciência, em educação. As pessoas voltaram, foram espalhadas pelo país e aí começaram a adaptar o conhecimento que estava lá para o primeiro mundo, para a nossa situação. E aí sim a gente começou a trazer, né, ciência para a prática com impacto na vida das pessoas. Agora, falar um pouquinho só da Embrapa e depois eu volto para essa historinha. A Embrapa ela tem 42 centros de pesquisa espalhados pelo Brasil, em diversas linhas temáticas. Embrapa soja, café, milho, a área de agroindústrias, de processamento. E tem 3 unidades delas, e não é de 5 anos para cá, elas já existem há um bom tempo, muito ligadas ao digital, que ficam na região de Campinas. Uma fica em São Carlos, que é a Embrapa Instrumentação Agropecuária, que é muito ligada à agricultura de precisão, e hoje um forte viés para a IoT. Embrapa Informática fica em Campinas, trabalhando muito também com IoT, mas com sistemas de informação voltados para o agro. E Embrapa Monitoramento por Satélite, que é a GIS, Gestão e Monitoramento de Espaços Territoriais, por imagem. Dessas unidades, os focos são diversos, as áreas de trabalho da Embrapa são muitas, mas eu resumiria aqui. Sistemas sustentáveis, biotecnologia, que a gente tem uma unidade aqui do lado, né, chamada Embrapa Recursos Genéticos e Biotecnologia, também conhecido como Senagen, insumos tecnológicos, inovação digital, genética vegetal e animal, processos agroindustriais, práticas agropecuárias e metodologias e processos para embasar boa parte daquilo que é feito na sequência. A Embrapa, ela não comercializa quase nada do que ela produz. Antigamente, cultivares, linhagens, ela sempre trabalha com terceiros, com empresas parceiras. Então, qualquer tecnologia que seja produzida pela Embrapa, o que não for de cunho social, que é transferido meio assistência técnica, extensão rural, é feito com licenciamento. A gente precisa de uma empresa, de uma startup que esteja no mercado, que queira colocar a nossa tecnologia no seu modelo de negócio para ter um diferencial lá na ponta. Então, dentro dessa lógica, a Embrapa sempre trabalhou e trabalha por meio de redes. Redes de parceiros, redes de pesquisa. E aí, voltando lá para o nosso histórico, a Embrapa coordena um Sistema Nacional de Pesquisa Agropecuária. Aí envolvem outras universidades, os órgãos estaduais de pesquisa. Então, tudo quando a gente fala de inovação em rede, essas ideias, há 30 anos atrás, já tinham sido preconizadas. De uma outra forma, num outro contexto, mas a gente tem um aprendizado, tem algo, uma memória a reconhecer dos nossos, né, colegas, alguns já aposentados, pessoas que foram visionárias na época, visando a agropecuária. A gente pode aprender um pouco aqui com o que a gente vai fazer para os próximos 40 anos nesse cenário. Agora tem um outro elemento importante nessa história. Pesquisa, importantíssimo. Ciência, importantíssimo. Agora, se não fossem esses caras aqui, ó,
Quem são eles? Os gaúchos, né? O pessoal que veio aqui para o Centro-Oeste, que foi subindo. Sulista. O agricultor. Ou melhor, o empreendedor ou a startup. Vão olhar esses caras como a startup de hoje. Se eu não tivesse um empreendedor, nada disso ia acontecer. É ele que corre o risco. É ele que saiu lá do sul de uma propriedadezinha de 5 hectares para comprar outra aqui, investir no meio do nada. Só que é muito diferente do nosso timing de hoje. Hoje você vai, principalmente nessa área de informática, com 6 meses você investe, desinveste, cria 3, 4 empresas, arruma um investidor. Naquela época era uma vida. Pegava a família, coloca no carro, vai lá para o Centro-Oeste e vão construir um novo futuro. Sem volta. Esse processo levava 10, 15, 20 anos. Tem gente que está até hoje nessa história. Então, sem um empreendedor, eu não consigo fazer esse salto que eu tive aqui. E aí vem um outro ponto. Também teve recurso financeiro, muito recurso público investindo nessa história. Então, a gente vê aqui que a história que eu apresentei no início, o sucesso do Brasil na agropecuária, se deve entre muitos fatores, mas principalmente a esse tripé: pesquisa e inovação, pesquisa e ciência, recursos financeiros e empreendedorismo. Sem isso não tem inovação. Aí eu paro aqui, esse é o primeiro momento da nossa história, tá? A gente para por aqui e vamos fazer a comparação com o mundo de hoje. A gente tem mais ou menos esse cenário. Só que o recurso não é mais público, porque não tem. O que tem, né, é aquela... Assim, tem pouco para manter o que nós temos, então o recurso vem muito da área privada, aprendendo com que as startups nos Estados Unidos, Vale do Silício, com o sistema de venture capital tem feito. A gente busca investidores fora para acreditar nas ideias dos empreendedores lá. O empreendedor está cheio, o Brasil é um país de empreendedor nato, empreendedor por necessidade e empreendedor por oportunidade. Agora, a gente sabe os desafios do empreendedorismo no país. Não estão nos empreendedores, e sim no arcabouço, né, regulatório, tributário, que é um país difícil para se tocar um negócio. Quando a gente olha indicadores de cada 10 empresas, 5 fecham em menos de 5 anos. É um ambiente hostil para o empresário. Então, o cara que é empreendedor aqui é um vencedor, é um lutador. Não desanime, abre o negócio, vai para frente, né? O ambiente é tão hostil que costumo dizer, se o Bill Gates tivesse nascido no Brasil, ele ia para concurso público. Seria auditor da Receita Federal. Quer dizer, o nosso ambiente não é bom. É nosso papel lutar para melhorar esse ambiente, né? E construir caminhos, influenciar, né? Mostrar que é possível fazer uma revolução, porque a gente tem um empreendedor. Hoje tem um sistema de financiamento privado, de certa forma, funcionando com as startups. E eu tenho pesquisa. Eu tenho empreendedores muito focados em pesquisa, em experimentação. Então, a gente tem o alicerce, a base para começar uma nova virada nessa história. Agora, a gente é preciso entender o cenário de 30 anos atrás, que a gente tinha muitos desafios, mandou, né, nossos agrônomos para fora, voltaram, identificaram problemas e conseguiram gerar soluções. Hoje o mundo é mais complexo, mais conectado, e as tendências, os desafios para essa nova revolução são outros, e que todos nós estamos envolvidos. Se a gente olhar o quadro populacional, no ano 1000 nós tínhamos 300 milhões de habitantes no planeta. 1.600, 500 milhões. Quer dizer, 600 anos a gente quase dobrou. 1.800 foi para 1 bilhão. 130 anos depois, 1930, para 2 bilhões, dobramos. 74, 4 bilhões. 2012 atingimos 7 bilhões, a perspectiva é que 9 bilhões em 2050. A aceleração, o crescimento populacional ainda é grande. E principalmente nos países pobres. Tá? Então a gente vai ter muita gente em países pobres. Onde vai ter comida para essa gente toda? Vamos precisar trazer o Elon Musk aqui para a gente construir formas de levar e ser o Brasil ser o grande provedor de alimento para essa população?
ou a gente tem massa crítica e capacidade de fazer isso por aqui. Não é um problema simplesmente de produção. Tudo está conectado, a cidade ao campo. Então, por isso, esse problema aqui, esse desafio, envolve todos nós. Aqui a gente vê, da década de 50 para frente, um crescimento populacional aumentou, de forma muito proporcional às mudanças climáticas. 2010, tivemos um marco, também na questão populacional, que a linha vermelha ali é população concentrada em áreas urbanas, e a azul, população concentrada em áreas rurais. A história do planeta sempre teve mais gente no campo do que nas cidades. De 2010, isso mudou. E não tem volta. Então, a gente está com um planeta com mais pessoas, crescendo muitas pessoas em países pobres e concentradas nas cidades. Isso quer dizer o quê? Transição para um modo de vida urbano. É comer no self-service. É a comida que chega para botar no micro-ondas. São formas de vida diferentes. Pessoas vivendo... Não tem mais as famílias de 10, 20 pessoas que existiam antigamente para trabalhar na roça. Hoje, cada casal numa cidade grande, se tem dois filhos, já é muito. Né? Como vamos levar? Então, a gente está falando dois problemas já. Como levar comida para o mundo e como levar comida para a cidade. Produção, de certa forma, a gente consegue resolver. E o resto? Essa conexão. Como a gente vai resolver isso? Esse é o nosso quadro. Mais um elemento na historinha. Aí vem cenário ambiental, mudanças climáticas. Mais um tempero nessa história. Para entender um pouquinho que o mundo não é mais o mesmo de 30 anos atrás. Em resumo, esse é o nosso cenário para o futuro. Tem muita gente, tá? Para pouca terra e para pouco espaço. Para pouco alimento, se a gente não conseguir produzir e distribuir isso de forma coordenada. Então, dentro desse cenário, eu chamo, mais uma vez, vamos voltar lá nos empreendedores, os sulistas que saíram para construir o nosso cerrado, o agronegócio brasileiro. Como a gente pode fazer um novo momento desse para enfrentar esses desafios, que não são mais agora simplesmente agronômicos, eles são desafios de toda a humanidade, são desafios de todo o globo. Ao mesmo tempo, aqui é uma foto que ganhou em 2014 o prêmio do World Press Foto do Ano. Isso aqui são migrantes que estavam no Djibouti tentando captar sinal que vinha da Somália. Nós estamos vivendo uma era conectada. Próximo desse mesmo espaço aqui. Enquanto a gente tem refugiados, países em guerra, ao mesmo tempo nós temos na mesma região conexão, pessoas em tempo real sendo conectadas. Como a gente pode impactar isso? Essa é a pergunta que a gente não tem resposta. A gente pode ajudar a construir em conjunto. Como eu falei lá atrás, a revolução do Cerrado não foi feita só pela Embrapa, foi feita por uma rede que envolvia universidades, institutos de pesquisa nos estados, assistência técnica e extensão rural, tá? Financiamento público e, sem dúvida, o empreendedor, a gente precisa conectar todo mundo nesse mesmo desafio. Então, feito essa historinha, eu vou falar um pouquinho do que a Embrapa está tentando fazer para se conectar, o que a gente tem de tecnologia em desenvolvimento e como pode ser criado uma conexão, um espaço entre essa empresa pública de pesquisa, que pode até parecer estranho se eu falasse aqui Intel, quem conhece Intel? Todo mundo, né, ia levantar. Quem conhece IBM? Agora, se eu falar, quem conhece Embrapa? Não sei se teria a mesma nesse ambiente, mas a Embrapa, se eu for na zona rural, é mais conhecida do que a Intel no meio urbano. E o mais engraçado, ou o mais interessante, é que hoje, da mesma forma que a Embrapa tem parceria com as cooperativas de produtores, com as produtoras de soja, de semente, hoje nós temos parceria com Intel, com IBM, com Qualcomm e outras empresas de tecnologia. Então, isso é uma sinalização muito forte. Por que essas empresas estão nos procurando? Por que grandes multinacionais da área de tecnologia estão procurando
uma empresa pública de pesquisa agropecuária. Será que esse cenário que eu mostrei ali de desafios mundiais também já foi captado por eles? Por que que a gente não pode ter uma Intel aqui do lado? Ter uma nova grande startup que vai ser base do nosso desenvolvimento aqui nessas tendinhas aqui? A gente tem condições de fazer isso. A Embrapa pode ser a plataforma para proporcionar esse avanço. Então, dentro das nossas pesquisas, eu vou apresentar rapidamente algumas tecnologias e depois o cenário que a gente está tentando construir para conectar com as startups. Aqui, esse aqui é um BEP. É um dispositivo vestível, tá? Ainda está numa escala de validação, para capturar sinais do gado. Sinais vitais, temperatura, temperatura e condições físicas dele e do ambiente ao entorno dele, num animal. Quando a gente fala em startup e desenvolvimento, geralmente o primeiro ponto dos investidores é qual é a escalabilidade disso. Né? A gente tem praticamente 200 milhões de habitantes. Hoje a gente tem mais gado, mais boi no país do que gente. Então imagina se eu conseguir miniaturizar um pouquinho desse aí e cada pecuarista conseguir colocar um desses chips, a escalabilidade é gigantesca. E tem outras aplicações. Se a gente for para a área de equinos, né, esses animais de alto valor, investem às vezes milhões num cavalo, que estão lá para competição, ele ter um controle do animal em si, do ambiente, em tempo real, no smartphone, não importa onde ele está, é uma informação importante e que entrega valor para o produtor. Aqui já é um pouco mais uma detecção de bactérias em carcaças bovinas, aí já é um pouco mais ligado à pesquisa, né, na área veterinária. São métodos de espectrometria, exige um equipamento para isso, para detecção de bactérias nas carcaças bovinas, para identificação de salmonella ou Escherichia coli. Informação fundamental para a economia do país. Volta e meia a gente vê embargo da carne brasileira em função... Se a gente tem um sistema de resposta rápido para identificar, às vezes informações não são tão reais quando está se divulgando, a gente tem um timing, uma semana sem exportar, é um impacto grande na nossa cadeia. Então, se a gente conseguir dar essa resposta rápido, pensar em dispositivos que levem informações para o nosso corpo diplomático rápido numa mesa em OMC, são questões importantes. Aqui é uma solução simples e de alto impacto. Existe uma doença causada na citricultura, que é o greening, de difícil detecção visual, e foi desenvolvido um óculos com um filtro que, colocando o óculos e olhando a folha, ele consegue identificar com maior nitidez se está ou não infectado por aquela doença, por base nos contrastes. Porque eu não posso evoluir daí para um aplicativo com um sensor. Então, o que eu estou colocando aqui são exemplos de questões que têm um impacto profundo num terço do PIB da economia, tem um impacto forte, mas com tecnologias a gente pode conseguir acelerar isso. Né? Eu posso fazer sentido, o produtor rural, diferente do homem da cidade, vamos dizer assim, né? A gente compra um telefone novo porque foi lançado, porque diz que é sofisticado, porque tem uma foto nova. O produtor rural, ele só investe se faz sentido para o bolso, para o negócio dele. Então, não adianta eu levar para ele, eu tenho um drone novo que vai capturar a imagem e vai dizer assim, o quanto eu vou diminuir de custo ou quanto eu vou aumentar minha receita com essa tecnologia. É isso que eu tenho que responder para ele. Se você tiver essa resposta para qualquer desses problemas, a gente pode construir em conjunto uma solução. Esse aqui é uma experiência recente. Na agricultura, uma das bases para iniciar o plantio é ter a análise correta do solo. Então, com uma parceria da Embrapa com uma empresa de análise de solos, identificamos um histórico de 40 anos de análises convencionais, analógicas, dessas imagens. E com base em inteligência artificial, hoje é possível, essa análise levava uma, duas semanas para ter o resultado, às vezes um mês. E os laboratórios não estão espalhados no país, são poucos. Então o produtor ficava aguardando aquela análise para iniciar o plantio e às vezes ele não conseguia ter a informação no momento correto para iniciar.
com esse equipamento é possível ter, fazer análise quase que em tempo real, ele recebe a informação no aplicativo, ou no, por e-mail, em algum dispositivo. Saiu essa semana, dia 22 de junho, SP Ventures botou 4,5 milhões nessa spin-off, nessa parceria da Embrapa com uma empresa privada. Por que será que botou? Será que ela vê valor nisso lá na frente? É esse tipo de desenho que a gente quer construir. Apresentar os desafios do agro, as informações que a Embrapa possui, mas o mercado, a conexão, a tecnologia, vocês podem contribuir muito. Construir em conjunto, em rede. Da mesma forma que eu falei que lá atrás não foi a Embrapa que resolveu tudo, foi um trabalho em rede muito coordenado, hoje a solução vai vir assim também. E é isso que a gente quer se conectar, quer aprender, quer construir novas formas. Aqui são outros exemplos, agricultura de precisão, também a Embrapa Instrumentação, depois quiserem procurar outras tecnologias dessas três unidades principalmente, mas temos outras. Basta botar no Google ali Embrapa Agricultura de Precisão, Instrumentação Agropecuária, Embrapa IoT, drones, vantes, sensores. Existe muita coisa mundo afora, mas poucas delas com a capacidade de análise que existe aqui. Então não adianta eu desenvolver um equipamento que captura imagem em Israel e faz análise lá. Vem para a agricultura tropical, com a diversidade que a gente tem. A análise é muito distinta. As variáveis são outras. Então, essa capacidade de análise foi construída pelos nossos pesquisadores ao longo de 40 anos. Esse potencial a gente pode integrar em novos negócios. Tem a loja de aplicativos, vários aplicativos, mais de 20. Alguns funcionando, outros com pouco acesso. A gente está repensando a forma até o nosso modelo de negócio para aplicativos, mas se entrarem lá aplicativos, lembrar, vão ver uma diversidade, até para ter uma ideia das possibilidades de aplicação, né, que existem. E aí, nesse cenário, qual é a estratégia para dar esse novo passo, né, essa nova revolução dentro do cenário de população crescente, integração rural e urbano, hábitos muito mais urbanos, como levar comida para as cidades e como conectar isso com o mundo? A Embrapa tem aprendido nesse universo nos últimos anos. Então, criou os hackathons, tem acontecido ao longo de 2, 3 anos, já vamos para uma próxima ideia, hackathon acadêmico. A experiência Ideas for Milk, que é muito, foi assim, uma experiência muito feliz, conduzida pela Embrapa Gado de Leite, tá? Tem tido uma experiência fantástica, conectando desenvolvedores ligados à TI, produtores de leite e gerando soluções para gargalos que eles encontram. Dentro do próprio Ideas for Milk tem o Vacaton, não é o Hackathon, é o Vacaton, é soluções para a cadeia do leite. Então, junta desenvolvedores para buscar soluções. Teve o Camp de Eco Inovação, Shalom está aqui, que foi quem coordenou, ligado à cadeia, à redução de impactos ambientais na cadeia de grãos. Desafio do Açaí, também um Hackathon no norte do país. E Pontes para Inovação, que foi uma experiência de aproximação da Embrapa com o Venture Capital. Como uma empresa pública consegue dialogar com fundos de investimento privado? Um desafio que a gente está aprendendo. E agora, recentemente, foi inaugurado aqui do lado, na próxima Grande do Torto, o Biotic, que é um parque tecnológico, que a ideia é trazer esse espírito empreendedor para discutir biotecnologia, bioeconomia e tecnologia da informação. Essa convergência é inexorável. Quando a gente vê os problemas do mundo, não tem como falar em futuro sem a conexão bioeconomia e tecnologia da informação. São duas correntes que não tem mais volta e aqui a gente vai construir essa ponte. Então, o Biotic vai ser o espaço de experimentação da Embrapa para essa convergência. Dentre outros, que a gente tem outras experiências com parques, mas aqui a gente vai procurar fazer uma força para desenvolver experiências piloto para serem depois replicadas em outras regiões do país. Esse ano a Embrapa está lançando novamente a chamada Pontes para a Inovação. O que é isso? A Embrapa... Antes eu vou apresentar um pouquinho aqui o quadro de evolução, que muitos de vocês devem conhecer bem, desde a ideação, os jovens que ainda não têm sua empresa, os investidores anjo,
capital semente, venture capital, e quando vai para private equity, para bolsa de valores. Existem estágios de maturidade de empresas, quando ela ainda é só uma ideia e quando ela já se torna uma empresa grande, e os estágios de investimento. Esse quadro, de certa forma, está bem apresentado no país. A Embrapa não vai entrar nele. A Embrapa vai se conectar com quem está lá. Então, a gente vai identificar parcerias com fundos, já foi feito um piloto no ano passado, e com aceleradoras. O diferencial é que essas startups tenham uma tecnologia da Embrapa no seu modelo de negócio. Tecnologia desenvolvida com base na agronomia, com base na agropecuária, protegidas com patente e já com contrato com essas empresas para escalonar, para validar. A ideia, ou desenvolver algumas, se alguma startup tem ideia de desenvolver algo com a Embrapa, conecta com a Embrapa. A gente vai apresentar isso para algum fundo de investimento ou para alguma aceleradora, fazer o aporte, o risco é do investidor. Mas se a ideia é boa e a tecnologia é boa, ele vai evoluindo nesse cenário. Nosso papel é ser uma plataforma para inovação. Então, na versão do ano passado, a gente procurava empresas que já adotam ou que tinham interesse em adotar a tecnologia da Embrapa, com faturamento anual superior a R$16 milhões e com atuação na região central do Brasil. Esse ano a gente vai replicar isso, mas com atuação nacional. Tá? O resultado teve uma grande repercussão na mídia. Tivemos Globo Rural, televisão. Nesse processo de 42 startups que submeteram os modelos de negócio, eu diria que o grande destaque das startups do agro brasileiro e algumas até mundial foram as finalistas. Aqui a gente tem a AgroSmart, Oros, que trabalha com drones, a Tecnoblock e C4 Científica, mais ligado a Tecnoblock, é a nutrição animal, foge totalmente de TIC. E C4 Científica, a Bioreatores, muito ligado à biotecnologia, que também é uma convergência interessante de a gente começar a olhar. As demais estão muito ligadas ao tema aqui da Campus, né, que é IoT, monitoramento, sensores, monitoramento de lavouras, sobrevoos ou imagens de satélite, utilizando alguma informação ou tecnologia da Embrapa. Essas empresas já estão em negociação com os fundos, as finalistas, algumas avançaram, outras não, aí vai depender, a gente sai de campo, a gente trabalha com a empresa, faz o contrato de licenciamento da tecnologia, sucesso para ela, a Embrapa obtém algum retorno. A negociação investidor-empresa é entre os dois. A Embrapa não tem nenhuma participação nesse processo. Em resumo, o que a gente está procurando fazer é trabalhar, conectar com as startups, com as ideias nascentes, nos ambientes para inovação, muitos nós não conhecemos, a gente está começando a se inserir. Construir as pontes para esse processo, ou seja, buscar financiamento, buscar recursos. Vamos voltar lá para a primeira fala, quando a gente tem Embrapa e pesquisa agropecuária, o gaúcho ou qualquer brasileiro que investiu no rural e o recurso público, a gente tenta construir essa mesma lógica. Tecnologia, pesquisa, Embrapa, o empreendedor, startup e junto vamos buscar recursos na iniciativa privada. Ou fazer a ponte para que isso aconteça. E por fim, com sucesso, aqui entrariam no meio as aceleradoras e o venture capital lá na frente. Estamos procurando nos inserir nesses ambientes, conectar e aprender. Da mesma forma que foi feito 45 anos atrás, pesquisadores foram para os Estados Unidos, para a Europa, aprender para vir aplicar na diversidade brasileira. A gente está querendo aprender nesse ecossistema como que a gente pode construir uma segunda revolução aí no agro com base na bioeconomia, biotecnologia e tecnologia da informação. Era isso, eu abro para conversa, dúvida e vamos bater um papo aí. Bom dia. Sobre os dados abertos da Embrapa, tem alguma solução atual? Dados abertos. Sobre questão do solo,
plantação. Tem alguma coisa na Embrapa? A Embrapa tem trabalhado muito nessa ideia de ciência aberta, dados abertos. Claro que alguns deles, para negócio, existem restrições, mas ela está procurando trabalhar justamente nessa lógica. Dados para que empresas, startups possam desenvolver soluções com base em informações que já são públicas, né? Agora, internamente existe um grupo discutindo, né, essa questão de dados abertos, que não é simples. A questão de dados, na verdade, é um grande desafio, né? Tanto os dados gerados ao longo dos anos pela pesquisa, como os dados que vão ser gerados nesses novos modelos de negócio. Cada startup dessa que captura informação de produtor, ela está gerando um volume, um acervo de dados importantes. Então, como essa relação vai ser construída, isso não está resolvido. Agora, as bases de dados da Embrapa, alguns deles são abertos, outros não. Olá, bom dia. Como é que o senhor enxerga a questão ambiental relacionada à inovação? Porque hoje a gente vê muita coisa, muito que se falam de agroquímicos, criação de novas áreas cultivadas, e eu percebo que a questão ambiental ela acaba sendo uma barreira para a inovação ou não? Não, eu acho assim, a questão ambiental ela é mais uma das variáveis desse novo cenário. População crescente, demanda por alimentos e, eu até coloquei, mudanças climáticas, mas entra toda a questão ambiental. A gente tem que aumentar a produtividade sem aumentar desmatamento. Tem que aumentar a produção de alimento com menor uso de agroquímicos. Tem que aumentar a gestão de espaços conservados com tecnologia. Embrapa tem unidades específicas disso, uma unidade Embrapa Meio Ambiente, tem linhas de pesquisas focadas em mudanças climáticas, portfólios de projetos voltados para a questão ambiental. Então, assim, é uma variável fundamental para o processo. Quando eu falo bioeconomia, eu estou falando desenvolvimento sustentável, estou falando a questão da sustentabilidade. A variável sustentável é também uma das vertentes fundamentais desse novo futuro. Não tem como olhar para frente sem perceber as questões de impacto ambiental e mais desenvolvimento ao mesmo tempo, né? Alguma pergunta a mais? Bom, pessoal, eu quero agradecer em nome da Embrapa. Vocês têm informações, têm e-mail, têm o site. Qualquer conexão, por favor, fiquem à vontade. Aqui tem pessoas da equipe, eu estarei aqui ao longo do dia. Vamos conversar, vamos tentar discutir quais são esses desafios e como achar soluções para o nosso futuro. Como construir outras Embrapas da área de tecnologia de informação, né, e contribuir para esse nosso Brasil aí. Obrigado, um bom dia, uma boa campus para todos.